Boa tarde a todos, sejam bem-vindos novamente. Vamos então retomar a programação do Conacare 2022, que é o Congresso Nacional de Cuidadores, Cuidados e Longevidade, organizado pela Mastercare. Nós vamos agora para o painel sobre o impacto das doenças crônicas no cuidado domiciliar e os novos caminhos da medicina. Convidamos para moderar esse painel a doutora Amanda Vênes. Por favor, doutora Amanda. E para participar, convido o Dr. José Sequim, Ele é superintendente executivo do IES, Instituto de Estudos de Saúde Suplementar. Foi diretor executivo da Fena Saúde também. E o Dr. Alberto Peribanhas Gonçalves. Ele é cofundador da Realtech de Saúde Integrativa, Seed for Life. Então, passamos imediatamente a palavra à doutora Amanda. Obrigada pela apresentação, obrigada pela presença, doutor José Sequim, Dr Alberto Gonzales. É um grande prazer compor essa mesa com vocês. E a gente vai falar de um assunto super importante para o nosso país né? frente às mudanças sociais e econômicas associadas a uma mudança do estilo de vida, né? Muita gente sedentária, estressada, com uma alimentação mais industrializada. Além de tudo isso, essa mudança toda associada ao envelhecimento da população, o que a gente observa é um aumento da prevalência das doenças crônicas. E como a gente deve é, montar os nossos serviços, seja eles públicos ou privados, com essa perspectiva? Então, vamos contar agora com a participação dos nossos palestrantes que vão é, explanar um pouquinho sobre esse tema. Doutor José, fica à vontade. Eu vou falar daqui, porque diz ficar de pé a gente vive mais do que ficar sentado. E a gente quer ser ao vivo. Né? Então, boa tarde a todos. Obrigado por nos ouvirem nessa tarde. Cumprimento a Amanda, a nossa moderadora, meu colega, amigo já de alguma data, doutor Alberto Peribanês Gonzalez. Eu sou engenheiro de formação, então a parte que eu falar relativa à saúde e medicina, vocês desconsiderem e o doutor Alberto, que fala em seguida, médico, poderá me corrigir no ato, imediatamente. É... O tema é um tema muito relevante, esse que nós vamos falar aí. Mas eu queria começar sempre a dizer que é o IES. O IES é, é uma entidade associativa, sem fins lucrativos, que tem por objetivo promover o aperfeiçoamento da saúde suplementar. A gente produz um grande conjunto de estudos, estão todos colocados no nosso site. O Instituto não vende serviços, não comercializa nada, ele disponibiliza para todo mundo a produção científica que a gente faz. Bom, envelhecemos, né? queremos envelhecer, né? To, todos nós. É, eu queria dizer que envelhecer não deveria ser a palavra adequada para se utilizar. Né? Porque uma coisa é o passar dos anos e o tempo cronológico. Eu costumo dizer que eu sou jovem há muitos anos. Não sou velho. Velho, acho que a gente devia reservar mais a palavra para aquela pessoa que já ficou incapaz para as coisas mais comezinhas do seu dia a dia. Então, a sociedade vive mais, mas a gente espera que haja menos velhos na sociedade, menos gente incapaz. É possível que não seja isso que vai acontecer, mas é o nosso desejo, eu acho que temos que lutar nessa direção aí. Bem, eu coloco aí a grande mudança que teremos nos anos à frente em termos de nossa estrutura etária. Vejo que os jovens já estão encolhendo a quantidade, o número de jovens está caindo. Logo mais também cairá o número de pessoas em idade ativa, dos 16 aos 60 anos de idade que a gente considera aqui. Mas os idosos, eu já estou nesse meio, espero que todos vocês tenham sorte de chegar lá. Vamos duplicar em quantidade nesses anos que tem pela frente. Mas o que interessa mesmo é olhar a progressão do envelhecimento depois que você já é considerado idoso, depois de 60 anos de idade. Então, olhem, os sexagenários, nesse horizonte dos próximos menos de 40 anos, vão duplicar em quantidade. Os septuagenários vão triplicar. E os octogenários quadruplicar. Eu não vou nem colocar os centenários. Porque a, a Rainha Elizabeth, falecida agora, quando assumiu o trono, mandava uma cartinha para cada inglês que completasse 100 anos. Parabéns! Até que... Ela não tinha mais tempo para assinar tantas cartas de tantos centenários que chegavam, que chegavam lá. Nós temos uma boa chance, todos, de chegar aos 100 anos de idade. Aqui eu mostro é, como foi o processo de envelhecimento no mundo. O país que iniciou esse processo e que há mais tempo atrás foi a França. Mas ela levou 110 anos. Para passar de 7% de pessoas com 60 ou mais anos de idade para 14%. Brasil, está o último dessa coluna aí. Nós estamos no meio do caminho. Vamos duplicar em 20 anos, que foi 120, acontecerá em 20. Isso para mostrar a rapidez do envelhecimento. Isso aqui é o que estamos olhando. Vamos olhar para frente, os próximos menos de 40 anos. Vejam aí a posição de Brasil nós chegaremos a duplicar de 14% para 28% de pessoas com 60 é, ou mais anos de idade, aqui são 65, na verdade, 65, antes da França, da Grã-Bretanha, da Suécia, dos Estados Unidos, atrás apenas e do Japão, que já é idoso, Coreia, Tailândia, China, que está num processo de envelhecimento extraordinariamente rápido. Ou seja, estamos num processo muito rápido de envelhecer. Continuaremos mais rápido ainda. Por que essa preocupação com o envelhecimento? É porque é coisa muito boa a gente viver 70, 80, 100 anos de idade. Porque não chegar lá é uma opção que a gente não deseja, né? Nenhum de nós. Mas nós temos que estar alertas do que traz o envelhecimento conosco. Ele problemas de saúde mais frequentes, de maior complexidade, com maiores gastos com saúde. Muitos ficam dependentes, precisam de suporte de, de, diário, cuidados contínuos. É o tema desse congresso e dessa palestra aqui essa tarde. Agora, isso aí é uma realidade em todos nós, no público e no privado. Inescapável. Muita gente diz ah, vocês são alarmistas, pessimistas, não querem que as pessoas fiquem idosas ou apontar essas coisas aqui. Ora, não apontar significa fecharmos os olhos para uma realidade que está conosco. É a gente ser espectador passivo do que vem pela frente. É arcar no dia de amanhã com as consequências daquilo que poderíamos ter visto e então, ter é um processo mais controlado, e a nossa passividade não permitiu. Então nós temos que ter consciência disso. E a pergunta aqui é. Quem deve cuidar? É o filho? A nora? O neto? É o Estado? É o setor público? É a operadora de saúde? Nós não estamos discutindo suficientemente esse tipo de questões. Devíamos. Eu mostro aqui o que significa uh, o gasto com saúde e com idade. Ele é muito alto no nascimento. Se colocássemos aqui. Os primeiros meses de vida, o gasto é muito mais alto do que essa coluna da primeira idade. Depois cai, fica pequeno, cresce suavemente, mas quando você chega aos 55, 60 anos de idade, ela sobe como rojão. Muito! Vejam aí as diferenças que tem dos sexagenários, septuagenários, octogenários e por aí vai. Se colocarmos aqui as faixas etárias da legislação dos planos de saúde. Aquele último grupo é altamente heterogêneo, é o grupo dos idosos, que tem uma média de despesa que é o dobro da faixa imediatamente anterior. E no entanto, nessa passagem de idade, o preço do, do plano de saúde sobe e muito menos do que aumenta a despesa nesse período. É, eu vou passar um pouco mais rápido aqui. Eu quero dizer que isso não é de plano de saúde. Esses aqui são os gráficos do SUS, alta despesa no primeiro ano de vida, pequena, cresce um pouquinho e vai crescendo rapidamente depois dos seus 60, 50 anos de idade. Ela atinge um platô, depois dos 80 ela não muda mais, já somos sobreviventes nessa idade aí. Não é só Brasil, é o mundo inteiro, aqui são 14 países da comunidade europeia que traça o gasto per capita com saúde com uma proporção do PIB. A curva é a mesma. Muda um pouquinho a posição, a depender do nível de desenvolvimento, mas é a mesma, é padrão. Então, sabemos o que vai acontecer. E quais são os desafios do envelhecimento que temos pela frente, então? Prevalência de doenças crônicas, já dito aqui. Tendo como matriz a obesidade. É ela que é a porta de entrada desse grande mundo de doenças e de adoecimento que, que temos. E trazem muitas doenças. E elas são evitáveis. Isso que é o pior. Quer dizer, é o melhor desde que hajamos adequadamente. Mostra aqui as taxas de ascensão da obesidade num pequeno conjunto de países. Ela vinha plana até os anos 70 do século passado. De então para cá ela sobe muito. Não houve mutação genética para explicar essa mudança aí. É que os genes estão adormecidos e foram despertados pelas nossas atitudes, para aquilo que a gente faz, pelo meio ambiente que é contaminado, pelos alimentos que a gente come, etc. Tudo sob nosso controle. Eu sei que não é fácil, então não é tão simples assim quanto eu estou dizendo. E O Dr. Alberto vai falar em seguida. Mas olha aqui alguns números: triplicou o número com sobrepeso e obesidade de 75 a 2016. Um bilhão, dois bilhões de adultos com sobrepeso. 13% com obesidade nos dias de hoje. Crianças que duplicaram, quadruplicaram o percentual de crianças com obesidade. Uma criança obesa tem altíssima probabilidade de ser um adulto obeso. E a obesidade custa. Esse é um. um para a sociedade americana, olha a diferença entre pessoas de peso normal, com sobrepeso e sobrepeso mórbido. Custa, custa para as pessoas, custa para a sociedade, seja plano de saúde ou não. Aqui mostra apenas uma prevalência nos Estados Unidos, é um recente, e a, acabou de sair, que mostra a coluna em azul era o número de estados americanos que tinham é, índice de massa corporal até 35%. Ou vermelha, a mais recente. Olha como aumentou a obesidade nos Estados Unidos, é uma coisa impressionante. É... Desafios do envelhecimento, pegando ainda estados americanos. No estado que tem a maior incidência de obesidade, diabetes e hipertensão, é o estado que as pessoas são, são, são mais, mais doentes, tem maior frequência desses índices aqui. É o caso da Mississippi West Virginia, o melhor é o Colorado, e olha a diferença de expectativa de vida em condados de regiões que as pessoas não são obesas, comparado com regiões obesas. Por exemplo, a melhor longevidade está em quase 90 anos. A pior, 69 anos. 20 anos de diferença por questões de obesidade. É algo extraordinário. Uh, aqui a questão de, de mortes no mundo, dado recente da OMS, por vários tipos de problemas, a grande maioria controláveis. Obesidade aparece como o quarto, quinto, e as outras são doenças derivadas da obesidade. Ocorreu um pouquinho? Uh, o que se pode deve fazer? Esse é o meu último slide, então já está esgotado meu tempo aqui. Eu costumo trazer aqui para reflexão uma obra escrita no ano passado pelo Lord Nigel Crisp, que foi CEO do NHS Britânico. Olhem o título do livro dele: Saúde se faz em casa. Hospitais é para reparar quando você adoeceu. E ele diz: "Vamos construir uma sociedade saudável e produtora de saúde. Está ao nosso alcance. Podemos construir uma sociedade saudável." Acho que o Alberto vai discorrer um pouco sobre isso aqui. E aqui algumas recomendações da Harvard Medical School, que diz o que, é que se deveria fazer, enfim, em termos de hábitos, para a gente concluir. Eu apresento aqui ao final ainda uma logomarca da Seed for Life, já mencionada. A Alberto é um do, dos cofundadores dela, que é uma iniciativa fantástica de produzir informações, disseminar informações sobre essas questões que acabamos de ver aqui. Muito obrigado. <laughs> Agora vamos seguir direto com a palestra do Dr. Alberto e depois a gente vai abrir, né, tendo tempo, lógico, né? A gente vai abrir para algumas questões, né? Então vão pensando nas suas, nas suas perguntas. João meu? Não é comum que eu fico um pouco nervoso antes de uma palestra, mas precedido por uma, uma palestra brilhante como essa, a gente fica até meio assim, que fazer? Eu estou muito feliz de estar aqui, é, eu sou médico e professor há muitos anos, eu sou um estreante na, na terceira fase da vida, estou com 61 agora e estou reconhecendo um pouco mais dessas coisas que já começam a acontecer. Meus grandes mestres, em tudo que eu vou mostrar para vocês agora, estão na faixa dos 80 anos, entre 76 e 80, estão subindo em árvore, estão fazendo yoga, estão tendo atividades como, como se fossem jovens ainda. Por isso, eu continuo encarando eles como mestres meus. E o que eu vou mostrar para vocês tem algumas coisas inéditas. E vamos adiante. Seed for Life, como ele mesmo salientou, nós estamos trabalhando para melhoria dos hábitos de vida, tanto em empresas, é, a gente trabalhando na promoção da saúde e com o objetivo também da redução de gastos em saúde. Pelas curvas que ele mostrou, os gastos de saúde com a terceira idade são bastante. São bastante relevantes. E isso para estratégias de saúde de um país torna-se algo muito importante. Bom, aqui eu começo com o meu tema, pelo qual eu comentei dos meus mestres que estão muito felizes subindo em árvore aos 76 anos, 80 anos. Muito obrigada. Essa frase está em inglês de propósito. Porque ela é foi uma frase proferida pelo Hipócrates da medicina inglesa, ou seja, ele é o pai da medicina inglesa, Thomas Sydenham. É, ele disse que um homem é tão velho como as suas artérias. E eu fui procurar um pouquinho mais para saber. Ele fazia dissecções. Eu diria que hoje, é, a, a própria medicina americana, em estudo multicêntrico, eles comprovaram que, entre crianças já entre 12 e 14 anos de idade, em estudos de dissecção, pós-óbito, pós que existe já a placa de ateroma nas carótidas dessas crianças. Então, isso é algo alarmante, e tem a ver com a dieta que estamos nos alimentando. A gente pode dizer que essas crianças de 12 a 14 anos já estão experimentando um processo de envelhecimento arterial. E eu acredito que esses mestres que eu, que tão, que eu, que eu tanto mencionei. É, estejam com artérias até hoje sem a, algum tipo de obstrução por placas coronarianas. Aqui eu tenho um outro dado muito importante, é, atualizando essa citação, que é de, do, do Dr. Kim Williams. Ele tem um histórico curioso, ele foi presidente da Associação Americana de Cardiologia. Ele passou por um, um, um episódio de dor precordial, isquemia do miocárdio, infarto agudo, e depois ele foi tratado pelo doutor é, o, que é o próximo slide, é, Dean Ornish, que é o um médico também do, do ex-presidente Bill Clinton. Muitas muitas grandes autoridades nos Estados Unidos seguem o Dean Ornish, e ele foi tratado pelo Dean Ornish com alimentação baseada em plantas, com atividade física moderada, com meditação. E ele, no final do sua despedida, do discurso da, da presidência da, da Associação Americana, ele disse o seguinte: Hoje existem dois tipos de cardiologistas: aqueles que prescrevem alimentação baseada em plantas e os que não estudam. É isso que ele disse. Palavras dele, tá não são minhas. Então, esse é um gráfico, e eu peço a atenção de todos, porque é, logo no início também dizia: Eu sou professor. Em Medicina Integrativa, no Instituto Israelita Albert Einstein, na pós-graduação, e a minha função, ao dar aula para esses médicos, é ensiná-los o que eu estou mostrando aqui, só que a minha palestra lá, é, são quatro horas de aula, uma palestra com muitos dados científicos. Eu extraí apenas um slide para mostrar para vocês aqui, porque eu acho que esse slide resume: um homem é tão velho quanto as suas artérias e o que isso tem a ver com hábitos de vida. Aqui nesse artigo do Dean Ornish, né, publicado na JAMA, em 98, não é tão novo assim, o um artigo da virada do milênio foi quando aconteceram grande parte desses artigos. Esses pacientes tinham uma taxa de obstrução em torno de 40% das coronárias e fizeram a dieta da Associação Americana de Cardiologia. E ao fazer essa dieta, mesmo fazendo a dieta, eles tiveram um aumento até mais ou menos 60% de obstrução coronariana. Já os pacientes que seguiram o programa do Dr. Dean Ornish que é a alimentação baseada em plantas, é, atividade física moderada e meditação, ou seja, atenção plena, novas técnicas, houve redução da placa de ateroma coronariana. É, eu apresentei esse, esse resultado aqui, logo aqui na frente, no Incor, já apresentei essas imagens, foi um burburinho danado, que era um grupo de residentes de, de cardiologia, todos eles colocadores de stents, né, e ficaram bastante... Irritados com esse slide, né? dizer, o que, é que vai ser do meu ganha-pão no futuro, se isso aqui for aplicado? E, de fato, eu tenho consultório, não vou falar muito na minha experiência de ambulatório, mas é, também não vou dizer porque eu não tenho uma, uma estatística ainda, eu tenho casos isolados, mas eu tive um rapaz do Paraná, do interior do Paraná, um rapaz jovem, que apareceu com uma placa de 60% de obstrução coronariana. E o caso dele foi, assim, um desses casos de... Eu até procurei o Dr. Roque Savioli, com quem eu apresentei esse trabalho no encora aqui, e disse, vamos estudar mais esse caso. Um rapaz reduziu para praticamente zero de placas coronarianas. Depois de seis meses de alimentação baseada em plantas, ele comia muito churrasco, vamos entender bem isso. Né? É, agora, mudou, mudou completamente. São casos que deixam a gente é, frente a uma descoberta científica. A gente fica observando e dizendo, algo novo, realmente muito novo na medicina, pode vir a acontecer. É... O que eu também procuro falar tanto para os meus pacientes como para os médicos que eu leciono na pós-graduação é que essa pirâmide que mostra aonde está a medicina acadêmica, aonde trabalha a medicina aqui do INCOR, por exemplo. Nós trabalhamos no, aqui no INCOR, os nossos colegas trabalham com cirurgia, com prescrição, ou se for no, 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 no Hospital do Câncer trabalha com quimioterapia, com radioterapia. Nós trabalhamos nessa faixa. Essa é a medicina acadêmica. A gente forma, a gente estuda seis anos, depois de pós-graduação, residência, para ficar nesse topo da pirâmide. E embora a gente também tenha tido todo esse aprendizado que está na base da pirâmide, especificamente fisiologia, nós temos aulas de fisiologia. Todo mundo que for da área da saúde aqui sabe que é no segundo semestre que a gente tem aula de fisiologia. E no terceiro semestre a gente esquece tudo porque começa a farmacologia. É típico. O cara joga o livro de fisiologia fora e vai estudar é, farmacologia, porque é o que vale a pena. Eu vou dar logo voltarem, vou melhorar a inflamação, eu vou dar logo captopril, vai baixar a pressão, e eu vou dar logo glifage e vai baixar a glicemia. É, é, é isso, os médicos saem acreditando na medicina alopática. E não está errado, porque a gente tem uma população gigantesca para atender, pessoas com quadros de saúde muito complicados, é, e só uma opção de grande porte envolvendo o governo federal, é, vendo o Ministério da Saúde e trazendo uma nova forma de medicina, a medicina funcional integrativa, seríamos sim capazes de reverter bastante esse quadro. Por quê? A medicina integrativa, e, e tanto que a minha tese de TCC, quando fiz meu pós, minha pós-graduação no próprio Einstein, foi sobre educação e saúde. E foi isso que levou, eles ficaram empolgados e disseram, Roberto, eu preciso que você continue falando disso. Então, toda a minha fala sempre é como podemos educar as pessoas. Em uma alimentação saudável. Eu ensino lei de Poiseil, que é uma lei de fisiologia complicada de microcirculação, eu ensino para pessoas de qualquer nível de renda, usando um canudinho, um suco de manga e um suco de melancia. Ou seja, a gente pode usar metáforas com coisas simples e fazer uma pessoa entender um princípio microcirculatório da maior importância. E isso tem sido a minha grande. É, pedra de trabalho é essa. É Se eu ensino o meu paciente, se eu ensino o meu grupo de pacientes da periferia ou do SUS, ou se eu ensino pacientes no consultório, eu vou ter resultado porque eles vão mudar a dieta deles com base em algo que eles aprenderam. E eles compreenderam e incorporaram. E aqui no final, o estilo de vida também está na base de tudo, que é a segunda parte desse trabalho, que é o sono adequado. É, quem procurar depois, eu deixo até o nome do Matthew Matthew Kinney, ele é um um, ele faz, ele faz TEDs, TED Talks sobre sono, é uma pessoa espetacular. Né? E ele, ele traz essa realidade é, de dormir é, e qual é o impacto do sono sobre a imunidade, qual é o impacto do sono sobre a memória, qual é o impacto do sono sobre as doenças crônicas. E é impactante demais. E eu venho estudando muito e trabalhando muito na esfera do sono e da atividade física. A atividade física que é, nos traz a questão da gordura intracelular como que a gente deve retirar a gordura que está dentro da célula, que modifica completamente o trabalho das mitocôndrias, e por que, que o diabético não melhora se ele não fizer a atividade física. Então, vocês estão vendo que eu estou com a minha língua, está querendo soltar para falar de muita coisa. Mas eu volto para o tema daquele slide cardiovascular, para a gente voltar um pouquinho para isso é, e falar mais uma vez que a Circulation, já de 2019, esse artigo de revisão um editorial gigante da da circulation traz que a microbiota intestinal, o envolvimento dela na, na remodelação do infarto pós-miocárdio. Quer dizer, o que, de, o que você tem de bactérias intestinais pode ser responsável por essa remoção de placas coronarianas na parede das coronárias. São as bactérias que estão no intestino que são responsáveis por esse trabalho. Tem toda uma, uma história metabólica, que tem um grupo bacteriano, que eu não posso entrar em detalhes aqui. Mas isso atentem para esse fato. Esse é um fato importantíssimo que nos leva ao slide seguinte. Ah, então é muito fácil. É só pedir para as pessoas pararem de comer isso que está aqui à direita, a minha direita, né? à esquerda de vocês, e as pessoas começarem a comer isso. Olha, que tranquilidade, é só isso. É, o próximo slide diz, é simples, mas não é fácil. E se fosse fácil, já o haveriam feito. E é nisso que eu venho trabalhando nos últimos 14 anos. Eu desenvolvi... Dois livros, talvez ninguém tinha me reconhecido agora. Ah, eu conheço o lugar de médico na cozinha. Então, eu acho que eu lancei o primeiro livro brasileiro de medicina culinária. E que Harvard, que finalizou a palestra do meu caro colega, Harvard lançou o conceito de medicina culinária há poucos anos. E o que é o entendimento da medicina culinária? Você não resolve absolutamente nada se você não mexer na cozinha da pessoa. Quer dizer... Se você não trabalhar nessa hard technology, que quer dizer, nessa tecnologia dura, que é o oposto da high technology. O stent é alta tecnologia em medicina. O liquidificador é hard technology. O liquidificador da valita de 120 reais é tecnologia dura, que pode ter em alguma periferia e alguém aprendeu a fazer um suco batendo maçã com o dente de leão. Ou com um capinzinho que está ali no, na periferia da casa dela. Então... É isso aqui é mais ou menos estruturando a nossa hierarquia de trabalho, para vocês entenderem. Como sempre, o homem, o médico, está no topo da pirâmide, depois vem a nutricionista, em terceiro vem a culinarista. Não não, não vou me bater, não, é, é uma brincadeira isso daqui, tá? A pirâmide do nosso trabalho, ela é invertida. As mulheres primeiro, a nutricionista, a, perdão, a culinarista é a nossa grande mestre ali, é a pessoa que mais trabalha. É, mostrando para cada um como fazer uma receita, fazer um leite vegetal, fazer um queijo vegetal, fazer um, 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 um fermentado de chucrute, né? um, um fermentado de repolho. E como é que isso tudo... É, a nutricionista dá um embasamento nutricional para tudo, individualiza a dieta de cada paciente. E a mim cabe um papel importante. Né? Eu estou aqui, agora fiquei lá embaixo, fiquei, com, fiquei sem graça. Mas eu tenho o papel de retirar a medicação. E é um papel muito importante. Vocês têm ideia da responsabilidade que é tirar um captopril? Vocês têm a ideia da responsabilidade que é tirar uma furosemida? A ideia da responsabilidade de tirar um glifágio do paciente? Você só pode fazer isso quando você vê que os níveis de glicemia e de hipertensão arterial estão reduzindo. Então, um trabalho muito importante, de muita responsabilidade e que continua na mão do médico. Então, por isso que eu fico ali no terceiro nível, mas eu também tenho um outro nível, que aí vem as fotos, que eu já estou terminando também. Essas fotos mostram como a gente trabalha. Então, eu trabalho dando aula. Esse aqui sou eu no meu trabalho. Eu, eu o tempo todo dando aula, eu dou aula para pacientes, eu dou aula para grupos. É aulas, né? ensinando fisiologia, enfim, ensinando como o corpo funciona. Depois, a outra parte da aula é em volta de uma mesa, e a gente muda-se a hierarquia médica, eu estou de jaleco atrás de uma mesa e o paciente está do outro lado, vai receber um papel que tem uma coisa escrita que talvez nem eu reconheça que eu escrevi, de tão feia que é a minha letra. Então, na outra mesa, a mesa de verduras e hortaliças e frutas, Todos estão ao redor de uma mesa comensal, onde todos comensalizam, onde todos trocam informações e falam e preparam comidas saborosas, deliciosas. Essa é a culinarista, a Maya Berman. Ela também aproveita tudo para dar aulas de culinária na Hard Technology. Esse é o, o, o liquidificador. Eu esqueci de falar, eu podia ter dito no início. Eu fiz meu doutorado em microcirculação na Alemanha, e voltei para o Brasil fazendo microcirculação, né, capilares, usando microscópios. E quando eu escrevi o livro Lugar de Médico na Cozinha, eu costumo dizer eu troquei o microscópio pelo liquidificador. É claro que as pessoas acharam que eu enlouqueci, mas eu acho que eu enlouqueci mesmo. É, uma, é, uma, é um enlouquecimento saudável. Você entender que você não precisa de um, de um aparelho que custa 350 mil dólares para fazer experimentos com ratos, se você pode fazer algo direto com a população e mudar com impacto imediato à saúde dessas pessoas. E aí que vem a essência desse trabalho: que é fazer coisas gostosas, coisas que tenham um bom sabor, coisas que sejam alegres, que sejam saborosas e que o paciente não tenha que comer forçado. Ah, um médico me obrigou a comer cenoura com rúcula por seis meses. Quem vai aguentar uma dieta dessa? Você só vai aguentar uma dieta nova se ela for melhor do que a antiga. É esse o meu lema. E a gente consegue isso. Quem não quer comer esse pãozinho? É um pãozinho de trigo germinado, que tem um efeito completamente diferente da microbiota intestinal de um pão de amido. Aí entram as outras atividades, eu já estou finalizando, estou passando do meu tempo. As atividades de meditação na natureza, o contato com a natureza para o nosso trabalho é muito importante. O contato humano, o contato com a festa, com a música, com a arte terapia, terapia expressiva, todas elas são expressões da medicina integrativa. E, claro, sem perder. Ah, estou de jaleco atrás da mesa, fui falar, estou eu ali. Né? Sem perder esse gesto de continuar é, estando em contato com o paciente, vendo os dados clínicos do paciente e cuidando deles. Isso aí foi em Osasco, no período que eu fazia isso na periferia aqui de São Paulo, no Parque Chico Mendes. E esse é meu novo, minha nova casa. É um centro de tratamento integrativo, aqui em Ribeirão Grande, no interior de São Paulo. Todos estão convidados para conhecer, é bem grande, cabe bastante gente no salão. E a gente dá essas aulas de culinária, essas aulas de movimentação. Temos banho de floresta, porque temos floresta, então tem banho de floresta. Temos água pura de nascente. Temos todo um trabalho de reconexão com a harmonia da natureza. O que a gente costuma dizer: nos reconectar com a mãe terra, para então nos reconectarmos ao pai celestial. E aqui temos a nossa uma freira que foi uma cliente nossa, a Vera. E eu termino essa palestra com a gratidão, a atenção de todos vocês. E expressando também essa gratidão que está nos olhos dela, de saber que ela se tornou livre. Ela, depois de um processo de 21 dias conosco, ela se livrou, não vou contar o caso clínico dela, mas ela se livrou de um quadro clínico que parecia eterno. E é bom lembrar, aqui que você falou com muita, muita propriedade, que nós estamos dando, lá, é, dando a sentença para pacientes que têm doença crônica semelhantes às sentenças de uma doença letal. Você fala, você tem diabetes, você vai tomar o remédio o resto da vida, você vai ter consequências desse diabetes e você vai morrer por causa desse diabetes. Você tem hipertensão, você vai ter hipertensão para o resto da vida, você vai ter doenças paralelas, consequências da hipertensão, e você vai morrer por causa dessa hipertensão. São sentenças de morte quando você dá o laudo de uma doença crônica. E a realidade, parafraseando o meu colega que me antecipou, é isso não existe. Doenças crônicas são reversíveis e nós estamos aqui. Para falar disso, agradeço a atenção de vocês, espero que tenha valido meu nervosismo. Muito obrigada aos palestrantes, doutor Alberto, doutor José Sequim, foi muito bom ouvir vocês falando. A gente tem um. um Oito minutos. Eu acho que quem tiver alguma pergunta e quiser chamar a equipe técnica, pode chamar. Mas eu vou aproveitar que estou com o microfone e já vou lançar minha primeira pergunta. Eu vejo é, que ainda o sistema de saúde, ele, e os profissionais da saúde, né, eles estão uh, naquele modelo antigo ainda, né, no modelo hospitalocêntrico, né, que a gente mais foca na doença do que na saúde. Que, você, que estratégias vocês imaginam que a gente poderia lançar a mão para a gente começar a viver a saúde, buscar a saúde da população? Pode ser do público, privado, a saúde suplementar. O que, que vocês imaginam como estratégias? Eu falo antes porque os meus erros poderão ser corrigidos pelo Alberto logo, logo, logo em seguida. Né? É, acho que é uma pergunta essa muito importante, profunda, não é fácil de, de ser respondida. Mas eu acredito sim que o meio ambiente, o lugar que a gente vive, as emoções, que a gente come, como pensa, afeta a nossa saúde, necessariamente, por vários mecanismos que a ciência terá que descobrir em algum momento. É, então, eu acho que a gente pode sim construir uma sociedade saudável. O que precisa é que as pessoas tomem noção das consequências daquilo que fazem. Fumante saber a consequência do cigarro. Tem fumante, colega meu, veio a falecer, que ele odiava quando um amigo, um colega chegasse e disse, escuta, muda seu estilo que você vai morrer. Ele disse, a vida é minha, eu faço dela o que eu quiser. Essa pessoa persistiu, teve o um fim que, enfim, ela própria esperava, imaginava que fosse. A gente que não sabe das consequências, mas que se soubesse, mudaria seu comportamento. Ou desejaria mudar. E o ponto aí. É difícil mudar, como o doutor Alberto já mostrou. Como é que a gente, como sociedade, como a gente que está envolvida, setor público que faz políticas, podemos ajudar essas pessoas a conseguirem mudar os hábitos que elas desejam mudar? Quem não deseja, não perca seu tempo. Né? Mas quem deseja e que não consegue. Eu acho que a gente tinha que atuar, então, em educação, mostrar as consequências, ajudar as pessoas que desejam. E não é fácil, porque não existe a medicação que te tire, por exemplo, a síndrome de abstinência. Né? E a síndrome de abstinência é terrível para quem sente, né Então, como é que a gente pode ajudar essas pessoas? Eu, eu vejo um pouco por esse lado aí. Fazer um complemento? Obrigado. Alô. Então, é, quando eu mostrei meus livros, eu tenho um segundo livro chamado Cirurgia Verde. Ele terminou o processo dele na final de etapa dele numa editora estou em transição para outra. Mas nesse livro, eu tenho um, o anexo dele, chama-se Modelo Biogênico. O modelo Biogênico, ele tem uma, uma... É o resultado desses 14 anos que eu venho fazendo isso. Que é mais ou menos o seguinte. Qual é o remédio desse trabalho que eu estou fazendo? Remédio é berinjela, remédio é abobrinha, remédio é brócolis e couve-flor. Remédio é, é o que vem do campo. Quem são os produtores desse remédio? São os pequenos produtores rurais que estão ao redor de muitas cidades brasileiras. E qual é o, o intermediário de tudo isso? Somos nós, aquela equipe que eu mostrei. É o médico, o nutricionista e a é culinarista. Nós queremos ficar no meio de pacientes. Eu estou iniciando um protocolo, um, um, um protocolo experimental. Quem é de Sorocaba aí, quem não é de Sorocaba, mude para Sorocaba. Porque eu vou iniciar um protocolo inicial de monitoração de cestas de hortaliças orgânicas, Muita gente entrega cesta, mas a gente vai entregar essa cesta de uma forma monitorada e acompanhar esses pacientes que nós já atendemos em consultório, a princípio 30, 40 pacientes, para a gente ver o comportamento deles no passar do tempo, no consumo dessas cestas e, finalmente, nas características bioquímicas resultantes de tudo isso. Então, eu vejo que essa proposta, uma vez ela incorporada, uma vez que, que as autoridades públicas e mesmo... É, Pessoas que são de área privada na saúde, compreenderem que quando um paciente consome uma cesta de hortaliças orgânicas, obviamente, por semana, todos os, todas as semanas e todos os meses, durante 12 meses por ano, a gente tem um resultado impactante na saúde, é real. E isso pode ser mostrado, pode ser comprovado estatisticamente. Então, esse, esse protocolo é a, é a minha resposta para isso que vocês perguntaram. É, eu acho que está na hora da gente parar de ficar especulando se pode ou não pode e entrar em ação. Realmente colocar em campo e vamos fazer isso acontecer. Nossa, muito bom. Eu concordo que educação em primeiro lugar, educa educação em saúde é importante, devia vir na base, né? devia estar tá na, na, no ensino fundamental. Né? A gente tem que falar isso, a educação em saúde, para as crianças. Né? E eu só complementaria também mais um pouquinho que essa questão que a gente precisa. Romper a fragmentação do cuidado. O cuidado é todo fragmentado, a gente não consegue ter um, um gerenciamento, uma conversa, agir em rede. Né? E, e tratado de doença crônica, se a gente não trata em rede, todo mundo junto, com um foco só, com um projeto terapêutico só, aí a gente não, não consegue ser eficaz. Muito bacana. Ainda bem que você nos comprometou muito bem, viu? <laughs> <E na risos> imagina, imagina. Imagina! Tem muitas perguntas, mas nós temos dois minutos e 40. Então, uma pergunta. Bem difícil. Resposta breve. Boa tarde. Meu nome é Maurício, eu sou cuidador. É, realmente, eu tenho obtido resultados bons depois de uma alimentação mais saudável para mim e para um amigo meu. E, e me preocupa porque agora eu acho que essa longevidade que nós estamos vivendo está por conta também da, da quantidade de vacinas que nós temos, não pela quantidade da qualidade do alimento. Mas é muito preocupante que no futuro nós deveremos de, ter péssima qualidade dos alimentos. Aí eu pergunto, será que nós vamos ter essa longevidade que está se esperando para 2050, de 40% da população mundial? Se não vai ser através dos suplementos, que eu digo cápsulas. Essas cápsulas serão extraídas de produtos orgânicos, porque cada vez mais a indústria não, não dá espaço para que a saúde seja próspera entre todos as, as, a, os níveis sociais classes. e classes. E vai ser uma luta muito grande, eu vejo, da medicina é, com a indústria. Porque eles não vão deixar a gente aprender. A se alimentar é para ter uma longevidade. Então eu, eu quero perguntar a vocês: será que essas cápsulas serão a solução para 2050? Antes que o Alberto dê a sua autoridade, eu queria dizer o seguinte: eu não gostaria de estar tá me alimentando de cápsulas. Se ela suplementa, me complementa alguma coisa que é necessário, excelente. Mas vão trocar um tomate, uma maçã, para uma cápsula? Não vejo isso na, na nossa frente. Deus quer que não cheguemos a esse ponto aí. Eu primeiro vou falar uma piadinha, só se for uma cápsula espacial. Mas assim, tirando a piadinha, a tua inquietação não é só essa, não. Você perguntar quantas inquietações tem na minha cabeça, antes de fazer isso caminhar, são mais de mil inquietações. E eu respondo com precisão a sua inquietação. É muito simples a resposta. Primeiro, é o que ele falou: precisamos valorizar a terra, o que a terra produz. A terra precisa continuar produzindo. Segundo, o que nós estamos fazendo, se for muito subversivo a essa ordem industrializada que está existindo, nós devemos continuar simplesmente fazendo o nosso trabalho. Seguindo o nosso trabalho devagarzinho, fazendo aos poucos. É, eu costumo dizer: é, é, ninguém disse para Cristóvão Colombo que dava para queria descobrir a América. Mas ele disse assim: olha, eu quero chegar às Índias pelo Ocidente. Eu vou dar um jeito. Ele arrumou umas, umas barcaças lá. E chegou, descobriu a América. Então, acho que é o caminho que faz acontecer. E é isso que me fez mudar a minha vida, me entregar a esse caminho. Hoje eu me entrego a esse caminho. Eu podia, enfim, estar tá fazendo outras coisas que geram muito lucro e geram muito dinheiro, mas eu preferi buscar essa caminhada de entregar a verdura praticamente, né? É ser essa pessoa que faz essa ponte, o médico que fala disso diretamente com as pessoas e que faz a receita junto com as pessoas. Qual, aonde isso vai terminar? Se vai terminar ali na Ilha de Açores ou se vai chegar até o, o outro continente? Eu não sei. Eu só sei que eu estou no caminho e devemos nos colocar no caminho. Essa é a resposta mais precisa que eu posso dar para essa e outras inquietações, porque eu já ouvi coisas horríveis. A gente diz assim: mas olha, vamos, vão te dar uma emboscada. Não, não é, não é por aí. Eu já me preocupei com isso, mas não é o caminho. O caminho é fazer o teu trabalho com poucas pessoas, vai contagiando as pessoas aos poucos. As pessoas se contagiam com coisas boas e novas. E quando elas veem que algo é possível, elas são as primeiras a falar com o vizinho. É isso. Mas é bom saber que há pedras no caminho, é o ponto que você levanta. E a gente tem que estar atento a isso. E com isso a gente finaliza esse painel. Espero que tenhamos passado a mensagem, né? Obrigada aos palestrantes.